mais um vídeo, na verdade, minha querida, mais um vídeo é pesado, hein? Porque se não tinha vídeo, era aqui. Eita, gente. Mas enfim, ó, antes de tudo, solta a vinheta. Meu coração, tô começando esse vídeo, né? Com a cara de pau, com a cara lavada, porque eu sumi, né? Como vocês puderam ver, ó, mestre dos magos, deu uma sumida, mas tô voltando aqui. Olha que coisa boa, tô voltando e com muitos vídeos, se Deus quiser, amém, vou postar muita coisa. Então já curte, já se inscreve no canal e compartilha com todo mundo, fala que a mami voltou e agora eu voltei pra ficar. E tô aqui, ó, no aeroporto de BH, indo viajar. Não sei se tá dando pra escutar, mas já tem barulhinho de carnaval. Então, assim, tá fácil de saber o que que é, né? Vou manter o mistério do que é. Dei no aeroporto, dei uma passadinha aqui na Duty Free pra dar uma olhadinha, minha filha. Porque olhar não paga. E não mata também. Aí, menina. Portão 30, lá pro Rio de Janeiro. E, ó, a gente tá no 6. Então é isso, então. Passar sempre na canela e ir, né? Exercitando cedo. Ah, esqueci de falar as horas pra vocês, né? Eu acordei era 5 horas e o voo sair 8h30. 8h30, isso. Na verdade, eu acordei 5h30. Um pouco atrasado, eu nem tenho de maquiar. Aí a gente vai ter evento lá. E eu trouxe meu vestidinho nessa sacolinha, todo momento. Na verdade, vários eventinhos. Cheguei no Rio. O aeroporto tá todo bonitinho de carnaval, olha. Fakezinho, ó. Falta dar uma retocadinha ainda, terminar umas coisas. Dentro do avião mesmo, menina. E agora eu pegar a mala. Um bolho, né? Porque o tamanho da mala. Gente, a bichinha tá lá, olha. Clamando socorro. Sozinha no cantinho dela. Fica no Rio. É literalmente ritmo de carnaval. Olha, no aeroporto, menina. Tô chocada. Carnavalzou. Assim, cheguei mesmo. Bem recepcionada. Aí, vanzinha. E uma marca que eu amo. Pegamos na van. E olha que gracinha, gente. É uma marca que eu amo. Tô aqui com a Pandora no Carnaval do Rio. Ai, meu Deus, que animada, que animada. Acabamos de chegar, cheguei no hotel. Menina, vou mostrar pra vocês o hotel. Maravilhoso. Eu vou fazendo um tourzinho, né, obviamente. Ó, entradinha dele. Vamos pra tourzinho, e tá todo temáticozinho de carnaval. Olha que bonitinho. Tudo bonitinho. Elevador, é uma vibe mais conceito aquela. É bem escuro, né? É um clima assim. Bom pra dormir. Casinha de carnaval, ó, e a gente tem que chegar e parar no sexto andar pra fazer o check-in. Aí, beleza. Fez o check-in, porque eu já fiz, no caso, né? Aí é só partir pros quartos. Você vem cá e pega o outro elevador que vai subir pro meu andar. Aí, minha filha, aí foi. Descendo do elevador, ó, você passa aqui, uma recepçãozinha, e aí corredor até chegar no quarto, né? E eu já tinha vindo nesse hotel, ou seja, já conhecia, pra ver um amigo cantando, porque ele canta aqui, e pra jantar também, só. Tchan, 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 tchan. Agora vamos pro quarto. E olha aqui, minha querida, olha que banheiro lindo. Achei muito bonito. Aí aqui, ó, espelho. Aí eu adoro lugar que tem espelho, que dá pra você ficar vendo seu look, porque é bom. Aí, beleza, né? Ó, caminha. Vou mostrar daqui a pouco aquilo. Olha, minha filha. Ai, que bonitinho. O nominho. Meu nominhozinho. Ó. E balãozinho. Achei muito fofo. Agora, temos isso aqui. Maravilhoso. Meu Deus do céu. Tô aqui com a Pandora. Gente, eu amo a Pandora. Eu já sou super fã, entendeu? Inclusive, eu tenho peças, eu tenho joias da Pandora. E, meu Jesus, eu sempre quis colar. Olha que coisa mais linda. Olha que joia. É muito maravilhoso. E vão ser muitas programações, que são festas, vai ter carnaval, Sapucaí, papapapopo. Nossa, mas eu tô muito animada, eu tô super, super animada. Eu fiz vestido, eu fiz look, então já tá tudo certinho. Inclusive agora eu vou tirar as coisas da mala pra colocar tudo bonitinho. Ai, meu Deus, eu tô me tornando uma pessoa tão organizada, vocês precisam saber disso sobre mim. Eu estou me tornando uma pessoa muito organizada. Mentira, mas eu quero muito. Maravilha. E olha que delicinha, maravilhosas. Todo mundo comendo. De boca cheia, não dá nem pra falar, né, amiga? Olha que coisa maravilhosa, gente. Purezinho de banana da terra. O prato dela todo verde. Ah, é verdade. Olha só que delícia. Olha essa recepção, Brasil.
Chegamos aqui na praia, né? Porque não tem como ir no Rio e não passar na praia, né? As companheiras, ó, de praia. Oi, meu amor! Agora a gente vai dar um tibuzinho. E é isso. Uma felicidade. E bora. É, criança, 5 minutinhos. Estamos indo pegar a van. E olha aí a quantidade de gente. Vamos jantar, meu caro. A gente tá indo pra um jantar de boas-vindas. Que eu acho que, na verdade... Ah, não. Tem fã mesmo, que a gente tá mandando amigo. Eu falei assim, ai, deve ser aqui do outro lado eu da rua. Eu também achei, a gente tá andando, andando. E eu fazendo um vídeo de blogueira quase que... Mostra. Olha lá, olha lá, olha lá. Mas a gente fica pena no vídeo. Não é isso, minha filha. Não, o vídeo que nada aconteceu. Olha o tanto de ônibus, já vem busão. Ai, eu tô me achando que muito chique. Olha lá, olha lá. Olha que maravilha. E, gente, tem gente de todos os lugares aqui, de todos os países. A gente não sabe se fala português, inglês, espanhol. A gente fala todas as línguas. Chegamos e olha isso aqui, que coisa linda. Nu. E o drink, ó, é rosinha. Olha isso. Aqui dentro tá muito lindo. Olha essa decoração. Perfeição. A gente tá indo aqui na parte de cima pra encontrar todo mundo. Porque lá embaixo tá vazio ainda, então significa que a parte de cima deve ter gente. Gente, que coisa linda, olha. Ai, que gracinha, olha isso. Eles prometeram tudo e entregaram mais que tudo, viu? Que coisa maravilhosa. Olha essa preciosidade, gente. Olha isso, os detalhinhos. Eu tô chocada com o capricho. Ai, tá tão bonitinho. Olha, ai meu Deus do céu. Oh, vocês não têm noção. Tanta comida que tá chegando aqui. Olha que ele botou aqui. E eu tô parecendo que eu dormi presa, me amarrada aqui. Na fome que eu tô. Lá da Tailândia eu gravo essa, não lembro. Eu postei mesmo. Fazer agora entrevista de emprego, mostrando todo mundo tá aqui na mesa. Ah, fala o seu nome. Eu tenho 23 anos, sou de São Paulo. Isso aqui vocês estão cansados da cara dela, ó. Amiga, dá um oizinho. Mais uma amiga maravilhosa, gente. Oi, amiga, maravilhosas. E a gente tá aqui comendo, na verdade já não tem mais nada, porque a gente já comeu. Meu Deus, entra, hora e sai, hora eu tô comendo. Chega agora com os amigos, ó os amigos. Ei! Ó, os dois lá tirando fotinha. E eu tô aqui, minha velha, devorando um leão. Um leão por vez, olha. Eu tô rouca porque não tô morta. Olha esse café da manhã. Gente, próximo. Olha. Olha o café da manhã. Isso é carnaval, hein? Depois do café, eu voltei pro quarto pra me arrumar. Que agora a gente vai lá embaixo, né? Numa parte que tem tipo uma lojinha da Pandora, show 1, sei lá como é que fala, show 1. E vai escolher algumas peças pra usar nos dias de evento. E vai ser surra de Pandora, meu Deus, eu estou muito animada com isso. Uhum. E olha meu lookinho, vou mostrar pra vocês, pera. Ai, eu tô mascando chiclete sem parar. Porque eu li no YouTube que é bom pra rouquidão ficar mascando chiclete. Aí eu tô mascando, minha filha. Tô que nem uma vaca o dia inteiro balançando bem isso, ó. Aí, olha. Aí o look da mami, como ficou. Bem patricinha, com bolsinha. Aí eu vou pegar os acessórios lá, só coloquei esse brinquinho por enquanto. Mas vou colocar a surra de acessórios lá. Partiu. Olha que maravilhosa. Uma amiga mexicana. Olha esse look, gente. Adorei, que linda. Começou. Bueno, quem não me compreende, me pergunta. Sim. Okay. Eu vou falar português. Eu não entendo, mas eu entendo mais ou menos. Mas vou tentar. Uau, olha que lindo. Olha. Olha isso, maravilhoso. Que coisa linda, gente. Caramba. Olha. Saí de lá. Aí aqui agora, customização dos avatares, olha. Aí são esses daqui. E customizando. Tem bebidinha, tem vista. Olha que maravilha.
E minhas joias estão aqui, ó. Depois eu vou mostrar pra vocês o que eu peguei. E olha o meu pratinho. Que coisa lindinha, gente. Mostrar pra vocês meu lookinho, que inclusive fiz com a Flá, que é maravilhoso. Eu mandei assim mais ou menos a ideia, eles fizeram o desenho. E temos o tema da festa, é extravagância. Então, mano, está bem extravagante. Coloquei, ó, coquezinho, luvinhas, várias pulseirinhas da Pandora, colarzinho. Um salto, né, minha querida? Porque eu não garanto que eu vou ficar até o final da festa. Mas, se Deus quiser, amém. Vou tentar manter o close o máximo possível e partiu. Bora lá! Desci, gente. Hoje é baile do Copa. Vou mostrar pra vocês meu look daqui a pouco. Mas olha a galera. Gente, e é o look. Meu look tá perfeito. Vou mostrar pra vocês já, já. Estamos chegando. Amiga, estamos chegando. No caminho. Nossa, daí nós estamos aqui conversando, que nós estamos nervosos. A gente esqueceu. Porque tem toda uma entrada, todo um negócio. Exato. Não, a gente não. É de boa, é só uma festa, né? Aí a gente passou na frente, Ana. O que, que é isso? A gente, falei, amiga, festa. Tipo, um negócio assim, cheio de gente. Tá? Tirar foto. Amiga, tá lotado. Tipo assim, muita gente. Cara, eu tô com medo, porque assim, lá no quarto eu já tava tropicando. Aqui, eu também. Eu também. Mais uma vez, segura as mãos de Deus e vamos. É sobre. Chegamos. E, gente. Ai, que legal. Amiga. Tá gravando pro canal? Tô! Estou gravando. Olha só, gente, o look, ó. É, e o pessoal fica aqui, ó, filmando, todo mundo tá passando os lookinhos. E é isso. Ainda não mostrei o lookinho pra vocês, né? Tô fazendo um pouquinho de suspense. Gente, informação, amiga. É. Narcisa mora ali, ó. Ai, que loucura! Aqui hoje, tá? Gente! Sinceramente, gente, tá tendo Pandora pros convidados. Olha isso. Sério, você chega e simplesmente ganha. Simplesmente. E é isso. Olha a quantidade de pulseiras que tem. Tem no outro braço também. Gente do céu. Olha que coisa chique. Meu Deus do céu, uns bichos, Ivano. Nossa. Ou, pra quem tem dúvida de como é a festa, olha aí. Festa chique. Amiga, festa chique não tem música não, né? Só tem uns bichos gritando. Muito engraçado. Na Rica é muito fácil, olha lá. Você bota uma decoração. Comida, bota uns bichos, comida, gritaria. E a gente, amiga, dá pra notar a gente longe, né? Gritando, falando. Não, não. Amiga, olha, a gente fina, mas tá tipo assim, ó, vamos gravar aquele trem ali, ó. Vamos gravar aquele trem. Não tem música, não tem gente gritando. Eu tava esperando os tuchos, gente. Eu também tô. Eu queria no Manais. Só vale de selva. Parece que eu vou na selva. Gente, sabe o que a gente vai fazer? A única coisa que a gente tem de entretenimento nessa festa, que é comer. Comida tem. Serve muito. Decoração também. Serve. Olha, gente, tô chocada com essa bicha aqui com a lustre. Gente do céu, levei um susto, olha. O moço parece um quadro, mas é um moço. Tô chocada, amiga. Tá no seu pé? Ah!
casa, agora tá vizinha, tá na minha cama. Quem? Ah, eu vou comprar um fogo pra me defender, um fogo. Tô indo ali resgatar a Cat, Catarina. Só que, minha querida, eu tô indo, ó, chinelo e roupão. Porque ela vai dormir comigo hoje, olha só que maravilha. Amiga? Ô, gente, que humilhação, olha aqui, cadê a menina, gente? Eu fui expulsa do meu quarto. Aí, ó, mais gente aqui, ó, você pode ver que é brasileiro, sempre fazendo bagunça. Você vai ficar. Ai, é tanto slash. Olha lá, gente, ela já tá indo pro camarote. Ela tá indo sair, a gente tá indo dormir. Ela tá indo sair. Amiga, ela tá indo dormir. A gente tá indo dormir. Quer dizer, a gente tá indo dormir. Eu tô feliz pra ser jovem, velho. É. É jovem, né? Desculpa, desculpa. Amiga, noite de menina. A Kátia falou que não tá tão bagunçado. Realmente, ela deve ser pior que eu, né? Não, mas tá bom, eu dei uma arrumadinha, gente. Vocês sabem como é que eu sou. Dei uma arrumadinha. Minha amiga deu uma arrumadinha, porque tava ruim. Só pra te receber, entendeu? É. Estamos indo pra uma festinha na praia. Já olhei o lookinho da mami. Bem praianinho. Olha, eu tô com sapatinho e... Pera aí, tem bolsinha também. Que a bolsinha faz parte da composição do look. Temos. Vamos pegar o nosso ônibusinho. Partiu, praia. Ó, tem praia aqui, mas estamos indo no Beach Club. Chegamos. E olha que lindo. Com aguinha de coco, com o símbolozinho da Pandora. Olha que lindinho. E olha só. Tá muito lindo. Tá dividido em várias partezinhas, ó. Que coisa maravilhosa. Ai, ai, ai. Eu já comi até, só que... mostrei pra vocês, porque eu tava com tanta fome, né? Assim, mas tanta fome, não tomei café da manhã. Aí eu tava na broca. Oi, gente! Olha isso, é muito bom! A surra cultural! Olha, comida tem, viu, minha filha? Comida tem! E fome também tem, boca pra comer também tem. Então, ó, tô vivendo como se fosse o último dia. Tchan, lookinho da mami de hoje. Eu estou bem bela, estou plena. Vou valorizar essa produção que eu fiz. Na verdade, que algumas pessoas me ajudaram. O lookinho da Flá, a forma murta. Os acessórios maravilhosos da Pandora. Sério, gente, olha isso aqui. Que coisa perfeita. E aqui tem os detalhes do vestido. Olha isso. Ele é muito brilhante. E aí vocês têm que ver os de amanhã também. O de amanhã tá perfeito. E coloquei essa sandalinha. Muito iluminador, surra de iluminador. E é isso, partiu. Chegamos! E olha, estamos aqui para entrar. E aí, o que eu fiz com meu abadá? Ó, fiz uma bolsinha, porque não ia dar para pregar no mundo. E aí, amiga, animada? Animada? Lá. Ah, isso aí, pronto, isso aí. Tá lindo, bem, eu com o seu rapaz aqui. Para, bem, suave. Mas sabe o que a gente vai chegar e vai tirar, gente? A gente vai tirar isso aqui. É, só pra entrar mesmo. Dinheiro. É. Isso. Aqui, minha bolsa. Ela amarrou, safada. Ai, amiga, seu look também tá lindo, tirando a vada que tá em cima dele. Ó, todo mundo entrando. Mó legal. Eu nunca tinha vindo nesse camarote, mas já amei. Olha isso, bem conceito. Olha que lindo! A partezinha da Pandora. Maravilhoso. Realmente entregando lá, entregando em cada detalhezinho. Olha. Claro que a gente não podia faltar, né? Na fila da broca, minha filha, olha a quantidade. É isso que eu gosto, nu. Aí, ó. De frente com a broca e o pratinho bem modesto.
primeiro andar do camarote. Top, olha isso. Maravilhoso. E aí tem bebidinhas lá, lá fora dá pra ver. Voltamos até antes de todo mundo, porque a gente tá num sono, amiga. A gente superou, velho. Eu acho que a gente demorou. Exato, foi mesmo. Mas se arrumar, a gente tá um caco com minha filha. Dormimos no ônibus, amiga. Mentira. Você tem que fazer a sorrir no final. Ele é homem? Amiga, você pensava que eu não roncava, não. Amiga, você é muito engraçado. Mentira. Você roncou assim na banca. Acabei de entrar no quarto. Vocês não têm noção do que tem aqui. Vocês não têm noção. Primeiramente, quero me parabenizar porque eu não tirei a sandália. Ó, fiquei que nem uma mocinha comportada com esse saltinho brilhante. E andei com ele, minha filha. Olha só, vocês sabem que eu gosto de tirar salto porque eu não aguento ficar muito tempo. Eu amo close e amo ficar chique, mas eu não gosto de ficar... Ai, o salto arrebenta o meu pé. Mas enfim, deixa eu mostrar pra vocês o que, que tem aqui. Olha isso, Brasil! O tanto de joia que a Pandora deixou. Meu Deus, eu achei muito fofo. Eu saí, quando penso que não, tudo arrumadinho. Em meio a essa multidão, em meio a esse caos do quarto. Tá tudo lindo. Olha aqui, tem brincos, anéis, pulseiras. Olha que coisa maravilhosa, gente. Olha isso aqui. O Tandy Charms. Que perfeição. Isso aqui é maravilhoso. Ó, inclusive, eu tô usando também. É uma pulseirinha, mas você pode fazer como colar também. Sério, eu amei. Ai, Pandora, sinceramente. E make, né? Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês. Fiz uma make bem Patrícia, com várias pedrinhas. É, e é isso. Basicamente isso. Como vocês já estão vendo, né? Os olhos falam mais que mil palavras. Os olhos veem mais que mil palavras. Fiz esses bagulhinhos aqui, ó, os coquinhos. Coloquei as pulseirinhas, que eu achei muito inovador, sério, gente. Eu achei que, tipo assim, foi uma ideia genial que eu tirei da minha cabeça. Falei, ai, se eu colocar essas pulseiras... E ficou legal, achei que ficou assim, original, estilo próprio. Coloquei essas pedras também, esses bagulhinhos. E é isso, temos uma produção. E olha o meu lookinho. Tá bem bonitinho, bem praiano, bem levinho, bem soltinho. E é isso. Vamos lá tomar nosso cafezinho. Agora eu tô indo ali tomar meu cafezinho. Minha filha do céu, eu tô num sono, mas num sono que eu vou te falar, viu? Olha a cara, vou botar um óculos assim, até pra dar uma disfarçada. Mas nada que uma bronca no anime. Segundo dia de camarote. Tamo aqui, ó, Sapucaí. Tá bonito, viu? Então tem que mostrar pra vocês meu lookinho, olha aqui. Chegar, porque dá pra, não precisa passar pela rua, a gente pode passar por dentro. Aí é tipo um backstagezinho. Colocamos nossa badá aqui, ó. Ficou assim, minha filha, porque foi o jeito que deu. A gente cortou agora e já fez na correria mesmo, mas ficou legal, ó. E combinou com o look. Olha a quantidade que tem de comida no nosso camarote. Menina, ah, minha filha, que eu tô com o meu pratinho já na mão, óbvio, né? E aqui, ó, tá rolando festa agora, ó. Cheguei, e aí eu apaguei,
e não consegui fazer o finalzinho do vídeo. Mas enfim, esse foi o final do vídeo. Quer dizer, eu espero que tenham gostado do vídeo, que na verdade foi uma minissérie da Netflix, de tão demorada que foi. Mas é isso, ó, deixa seu like, comenta muito o que vocês querem ver mais aqui no canal. E se inscreve também. E compartilha com todo mundo. Fala que a mami voltou. Beijão e tchau!